I get up time is belly on our side I don't wanna waste what's the storms we chase and us and love is all we'll ever trust yeah no I don't wanna Oh lá meus amores sejam todos bem-vindos aqui a mais um vídeo de passo a passo no meu canal Dora Crochê se você está chegando agora pela primeira vez, seja muito bem-vindo, é um prazer recebê-lo aqui. Se você já me acompanha aí há algum tempo, muito obrigado. Continue assistindo os meus vídeos, deixando o joinha de vocês, pois tudo isso é muito importante para o crescimento aqui do canal. Siga também lá no meu Instagram, Dora Crochê, nas outras redes sociais, Kawai, TikTok e Telegram, tá bom? Então, meus amores, hoje eu vim fazer com vocês, né, vai ser a regravação aqui, ó, desse maravilhoso suplá, o qual, assim, teve uma aceitação muito grande, eu gostei muito, né, do resultado, é, vocês gostaram bastante, porém, teve algumas pessoas, meus amores, que encontraram dificuldades, é de executar aqui a volta de número 13, que foi aqui essas argolinhas. Então, eu resolvi fazer uma adaptação e vim compartilhar aqui com vocês. Meus amores, e esse suplá aqui, ó, meus amores, é, serão o suplá que eu estarei, né, colocando no sorteio. O meu canal está bem pertinho de completar quatro anos e eu coloquei aí três brindes, é... Eu já tenho aqui, ó, três peças do meu kit. Esse o kit que eu vou sortear vai ser quatro peças, né? Desse lindo, maravilhoso aqui, ó, suplar. É, suplar simples, mas com glamour, certo? E os outros dois brindes: um vai ser uma capinha de celular personalizada aqui, com o meu nome, minha foto, né? E o outro vai ser 100 reais, um pix de 100 reais, tá bom? Então, se vocês quiserem concorrer ainda, dá tempo. Vai lá no meu Instagram, veja lá as regrinhas para vocês estarem é, concorrendo, certo? Meus amores, ó, então, coloquei aqui ó, os meus três suplaques, já estão prontinhos, e peguei aqui ó, o meu outro. E não terá necessidade é, de eu fazer novamente com vocês. É, eu já estou aqui ó, até na volta de número 11. E por que, que eu não vou fazer? Porque é do mesmo jeito. É, do passo a passo que eu já tenho aqui no meu canal. Estarei deixando aqui acima no card, é, como também deixarei linkado nesse vídeo para vocês verem aí o início, né? Como foi que eu fiz aqui essa base? Vai falar aqui ó para vocês, mas vou estar tá deixando o vídeo, tá bom? Então aqui é bem simples esse modelinho de suplá. Eu Iniciei aqui ó fazendo um círculo mágico. Aí eu fiz um total de é 15 pontos, né? A minha primeira voltinha aqui, ó. Deixa eu pegar aqui. Então, fiz aqui, ó, 15 pontos, certo? A minha segunda volta, eu fiz um aumento, dois pontos para cada ponto. Fiquei aqui, ó, com 30 pontinhos. A minha terceira volta, eu fiz um ponto para cada ponto. A diferença é que eu intercalei aqui, ó, com uma correntinha, para que a nossa peça ela fosse se abrindo. Sim, meus amores, e um detalhe, eu quero falar aqui, né? Aproveitar. Porque assim, depois que a gente coloca o vídeo, né? Então, tem vários comentários. Tem várias pessoas que gostaram muito do modelo, que deu certinho, porém, teve algumas pessoas que falaram que a sua peça ficou é, embabadando. Então, é, deve ser por causa da tensão do ponto, porque utilizou um fio maior, uma agulha maior, porque aqui, ó, na minha tensão de ponto, meus amores, fica perfeito. Eu não poderia fazer com mais pontos nem com menos pontos, porque aí não ia ficar legal. Mostrando aqui, ó, para vocês. Então, eu sempre explicava, né? Pedia para as artesãs é, contar novamente os pontos, porque às vezes ela começou com um pontinho a mais e não vai bater certinho. Ou então ela tem um ponto folgado, ela ou ele, né? Então a pessoa tem um ponto folgado ou então utilizou uma agulha maior. Então vocês podem estar tá corrigindo, meus amores, se vocês fizeram com uma agulha de três e meio e a sua peça ela ficou embabadando. Então para você não ter que mudar aqui a receita, utiliza aí uma agulha de número menor que já vai corrigir bastante, né? Procura arrochar o ponto, apertar aí o ponto para que não fique muito folgado. Vai depender, varia, né? De artesão para artesão, é esses detalhes. Pronto, aí, aqui, ó, na volta de número 4, né? Eu fiz aqui, ó, nos espaços de uma correntinha, eu trabalhei dois pontos. Então, nessa volta de número 4, eu fiquei com 60 pontos. Na volta de número 5, é, eu iniciei aqui, ó, fazendo três correntes, né? para dar a altura do ponto alto, fiz mais duas correntinhas, então fica aqui ao início com cinco correntes. Aí eu pulo um de base, fiz o ponto alto novamente, duas correntes e fui pulando um de base. Fazendo aqui essa voltinha, né, de ponto tela, ponto vazado. Então aqui foi a volta de número 5. Certo? E nessa volta, meus amores, aqui ó, de número cinco, eu fiquei com 30 pontos novamente, né? Nessa daqui eu fiquei com 60. Na volta de número 4, como essa eu fui pulando um ponto, né? Então fiquei com 30. Na volta aqui, ó, de número 6, eu fiz ponto um ponto alto aqui, ó, em cima do ponto e dois pontos no espaço. E fui repetindo, né, aqui essa sequência. Então, aqui, ó, na volta de número 6, eu fiquei com 90 pontos. Na minha volta de, ó, veja que eu fui intercalando. Bloquinho vazado, aí fazia ponto alto, bloquinho vazado, né? Então, estou aqui, ó. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Na volta de número sete, né? Aqui. Na volta de número 7, né, eu, eu veja que eu fui bem aqui, ó. Então, eu prendi com um ponto baixíssimo, aí eu não iniciei aqui fazendo três correntinhas. Eu caminhei um pontinho para frente, fiz um ponto baixo. Aí eu fiz quatro correntinhas, duas para completar o ponto baixo. Então, aqui. Que corresponde, né? Aqui o meu ponto alto, ponto baixo e duas correntinhas e mais duas de separação. Aí eu pulei um de base, ponto alto, um de base, ponto alto. Então a mesma coisa dessa volta aqui. A volta de número 7 é do mesmo jeito da volta de número é, 5, certo? A volta de número 8, meus amores, sim, e aqui eu fiquei com 45 pontos altos. A volta de número 8, eu fiz. Ponto alto em cima do ponto, do mesmo jeito dessa carreira. Dois pontos aqui, ó, e fui repetir aqui essa sequência. Aqui, ó, na minha volta de número oito. Nessa carreira aqui, eu fiquei com 135 pontos. Na minha volta de número nove, meus amores, prestem atenção. Fiz o mesmo jeito aqui, ó. Prendi com um baixíssimo, caminhei o meu próximo ponto, fiz um ponto baixo. E mais quatro correntinhas, né? para dar altura aqui o um ponto alto e duas de separação. Nesse primeiro intervalinho aqui eu pulei apenas um ponto. Aí eu fiz um ponto alto. Já no meu próximo espaço eu não pulei apenas um ponto, e sim dois. E eu fui fazendo essa sequência, né? Em um espaço eu pulava um, no próximo dois. O ponto alto, duas correntinhas aqui não muda, só muda aqui ó na hora de pular os pontinhos de base. Tá bom? Então, aqui ó, nessa carreira de número 9, eu fiquei aqui com um total de 54 pontos intercalados aqui com as duas correntinhas. Aí, na minha volta de número 10, meus amores, eu fiz do mesmo jeito dessa carreira. Tá bom? Eu fiz aqui ó, ponto alto, fiz o um ponto alto bem aqui, ó. Fiz, subi três correntinhas, aí fiz dois pontos no espaço, ponto alto, dois pontos no espaço. Repetir esse processo por toda a volta de número 10, tá bom? Aqui, ó, na minha volta de número 11, foi essa última aqui, ó. Eu fiz essa volta, meus amores, do mesmo jeito dessa daqui, ó, na volta de número 9, certo? Eu fiz aqui, ó. Veja que aqui eu, eu prendi com um baixíssimo aqui, ó. Caminhei para cá. Fiz mais duas correntes. Para dar altura, o ponto alto, mais duas correntes de separação. Pulei um de base, fiz ponto alto. No meu próximo espacinho, eu não pulei apenas um ponto, e sim dois. Aí fiz ponto alto, no próximo eu pulei um. Então, até aqui, meus amores, até a volta de número 11. É do mesmo jeito aí, ó, do modelinho que eu estarei deixando aqui para vocês. Do nosso suplá simples, mas com glamour. Pronto, meus amores. Então, primeiro vocês vão assistir aí, né, o outro vídeo. Desmanchar aqui porque está Ó, primeiro vocês vão assistir aí o outro vídeo, certo? Para poder vir aqui, ó, pra gente dar continuidade. E eu vou explicar aqui, ó, por que foi que eu coloquei aqui, ó, meus amores, quatro marcadores, certo? No meu outro suplá, eu quando eu fui fazer aqui a volta de número 12, eu segui distribuindo um ponto baixo aqui. Dois no espaço de correntinha, um ponto baixo, dois. E eu obtive aí um total de 195 pontos. Quando eu fui fazer as minhas argolinhas, então eu tive que fazer adaptações. Por quê? Porque esse modelo, meus amores, é, de biquinho aqui, ó. Eu tenho que ficar com o número par de, de argolinhas. Se eu ficar com o número ímpar, não dá certo. Porque veja que eu trabalho um biquinho em uma argolinha, aí eu prendo o biquinho na próxima. E daqui eu já inicio o outro. Cada biquinho desse vai, eu estarei pegando aqui ó, 11 pontos, né? Aí quando eu fui fazer as minhas argolinhas, ia dar o um número ia dar o um número ímpar, dava 39 mais ou menos, né? Não dava pro exato, mas dava aí quase 39 argolinhas. E eu não posso ficar com o um número ímpar. Aí eu tive que ficar apenas com 38 argolinhas, né? Aí eu tive que fazer adaptações. E quando eu fui fazer as adaptações, né, quando eu fui contar os pontos baixo, teve alguns artesãos que ficaram com dúvidas. Então, por esse motivo, eu estarei fazendo aqui ó novamente com vocês, tá bom? Então, veja que aqui ó, eu coloquei o meu marcadorzinho, vocês podem estar tá colocando aí de forma aleatória, deixando um espaço, um total de pontos, né, para poder fazer aí o outro. Ó, eu coloquei o meu marcadorzinho aqui ó nesse ponto. Eu prendi aqui ó e coloquei nesse para mim não começar já fazendo o aumento desse. Então, se vocês quiserem marcar o do mesmo jeito, vamos lá. Deixa eu repassar aqui, ó, para vocês. Então, coloquei o meu marcadorzinho, aí eu contei, ó, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16. Aqui, ó, no meu 17, eu coloquei o meu segundo marcador, certo? Certo? Contei novamente, ó, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze, dezesseis. No meu décimo sétimo, novamente, coloquei o meu terceiro marcador. Aí, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, três, quatorze, quinze, dezesseis, 17 Novamente, no meu décimo sétimo, aqui eu coloquei o meu quarto marcador. Veja que aqui, ó, do meu quarto marcador para o primeiro... Eu não fiquei com 17, fiquei com apenas 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14. No caso 13, né? Aqui já é 14 aqui, ó. Então ficou apenas com 13, certo? Então não é necessário que vocês fiquem aí com a mesma quantidade de pontos. Aqui é uma adaptação. Onde eu coloquei esses marcadores, eu estarei fazendo um aumento. Então vou fazer aqui um aumento de 4 pontos, né? Eu tinha ficado aí na minha primeira, no meu primeiro suplá com 195. Como eu vou fazer quatro aumentos, eu vou obter aqui um total de 199 pontos baixos. E ao invés de eu ficar com 38 argolinhas, eu vou ficar com um total de 40 argolinhas. Ou seja, eu estarei aumentando duas alcinhas e não vou mais fazer adaptações nas argolinhas. Diferença será essa, né? A gente não vai mais fazer adaptações na hora de fazer as argolinhas. Então, para facilitar, eu estarei aumentando aqui, ó, quatro pontos. E aqui é bem simples, ó. Prendi com um ponto baixíssimo. Vou iniciar fazendo uma corrente. Aí, aqui, ó, nos espaços, meus amores, eu vou fazer duas, dois pontos baixos do mesmo jeito aí, ó, como eu já fiz. Em cima do ponto, faço um ponto baixo nos espaços faço dois e vou seguir fazendo esse procedimento até chegar aqui ó no meu décimo sétimo ponto. Ponto pessoal ó, fui fazendo os meus pontos né dois pontos na correntinha um ponto em cima do ponto. Cheguei aqui ó em cima do meu décimo sétimo né é, eu contei aqui ó já com vocês então vou vir aqui ó e não vou fazer Apenas um ponto baixo, e sim, dois pontos. Então, venho aqui, ó, nesse mesmo lugar, trabalho dois pontos. Então, bem simples, nessa né? adaptaçãozinha aqui. Aí, agora, eu vou seguir fazendo dois pontos, um ponto em cima, dois, um aqui, ó. Até chegar aqui, ó, novamente. Quando eu chegar lá no mesmo, no ponto que eu marquei, estarei fazendo do mesmo jeito aqui, ó. Estarei fazendo dois pontos. Não tem necessidade, né, de eu seguir. Então quando chegar aqui eu faço dois, aqui eu faço dois, aí eu retorno para mim finalizar aqui ó com vocês. Vão seguindo aí ó fazendo, né, os pontinhos até completar aqui a volta. Eu vou adiantar e eu já retorno. Pronto, meus amores, vim fazer aqui o nosso último aumento, né, dos quatro. Então aqui ó, Trabalhei os meus dois pontos, vou vir aqui ó, em cima desse ponto, faço dois então eu fiz esse aumento né, por quatro vezes e chegando aqui ó, finalizo com mais dois pontos então eu estou aqui ó com um total de 199 pontos. Então, confiram aí, vejam aí se vocês estão com essa quantidade de pontos para poder bater certinho aqui na hora que a gente for fazer as argolinhas, tá bom? Eu iniciei aqui, ó, com uma correntinha. Venho bem aqui, ó, dentro da minha corrente e vou prender com um baixíssimo, ficando assim. Eu vou desmanchar porque esse último, esses dois pontinhos aqui, eu vou procurar fazer menorzinho. Ele ficou um pouco folgado. Aí fica como se fosse maior em relação aqui o início. Ó, é só refazer. Faço mais apertadinho os meus dois pontos. Pronto. Venho aqui e fecho com um baixíssimo. Ó. E, meus amores, o que é que eu fiz diferente em relação aí o nosso suplá, que já tem o passo a passo aqui no canal. Eu vou fazer mais uma volta em ponto baixo. Para quê? Porque como eu fiz o aumento aqui, ó, então a gente faz mais uma voltinha para ficar bem reto, ó. Veja. Vocês podem estar tá achando que tá embabadando, mas não, ó. E quando a gente fizer mais uma volta, né? Como a peça ela vai se abrindo, então a gente trabalha mais uma volta para ficar bem retinho para ficar perfeito aqui a base do nosso suplá simples, né? Mas com glamour, tá bom. Então aqui eu vou iniciar, vou fazer uma nova volta em ponto baixo. Então prendi com um baixíssimo, eu posso iniciar daqui. Como eu posso, meus amores, vim aqui, ó. Posso vir para o meu próximo ponto e iniciar fazendo um ponto baixo. Eu vou colocar o meu marcadorzinho aqui apenas para ficar bem nítido, né, aqui o início, pra gente saber que vamos prender aqui, ó, com um baixíssimo. E agora é bem simples, é só seguir distribuindo aí um pontinho baixo para cada ponto aqui, ó, da nossa peça. Então, se eu tenho é, 199 pontos, vou continuar com essa mesma quantidade. Então, vou adiantar. Então, estamos aqui, ó, na nossa volta de número 13, tá bom? Pronto, meus amores, vim finalizar aqui a nossa volta, ó. Então, veja, eu prendi aqui, ó, a nossa volta anterior, né? Eu prendi aqui, ó, na correntinha com um ponto baixíssimo. Aí caminhei para cá. Então, eu vou vir aqui, ó, nesse ponto que eu prendi com o baixíssimo e faço o meu último ponto. Dessa forma, ó. Certo? Vou tirar o meu marcadorzinho. E vou vir aqui, ó, meus amores, em cima do nosso primeiro ponto, ó. E vou prender com um ponto baixíssimo. Ficando assim, a nossa segunda volta em ponto baixo, vou ó, veja como tá aqui, ó. Perfeito aqui a base, ó. Não tá embabadando, certo? E agora, meus amores, né? A gente vai tá iniciando a nossa volta, né? Que no meu outro vídeo, os iniciantes ficaram aí com algumas dificuldades. A gente sabe que quem já tá no crochê aí há algum tempo é mais fácil de compreender quando a gente faz assim adaptações quem tá iniciando fica um pouquinho mais complicado para entender e aqui é bem simples prendi com um baixíssimo vou caminhar para o meu próximo ponto faço um ponto baixo vou subir é, cinco correntes então isso é do mesmo jeito da do meu outro suplá, faço uma duas. Se na sua tensão de ponto ficar apertado, né, aí as cinco correntinhas vocês podem fazer com com seis, tá bom? Eu vou fazer, ó, veja que eu não quis que ficasse, meus amores, ó, folgado, ó. Ficou esticadinho, que é o normal, ó. Depois que a gente trabalha, né, os biquinhos, eu gostei desse resultado. Então, aqui eu já fiz duas correntes, faço três. Quatro, cinco, procure fazer as correntes igual aí, né? Iguais. Aí aqui eu vou pular um, dois, três, quatro. Vou vir aqui, ó, no meu quinto e prendo com um ponto baixo. Então, aqui é a primeira argolinha das quarenta que a gente tem que fazer. Então, eu fiquei com 199 pontos e vou fazer 40 argolinhas dessas, ó. Faço novamente uma, duas. Três quatro cinco, pulo um, dois, três, quatro, venho aqui ó, no meu quinto. Então, aqui eu não vou fazer nenhuma adaptação. Todas as minhas argolinhas eu estarei fazendo com cinco correntes e pulando quatro pontos de base. Uma, duas, três, quatro, cinco. Então, se você também não quiser pular fazer seis correntes, vocês podem pegar uma agulha maior que também já vai aumentar um pouquinho se tiver apertado. Ó, veja que para mim está bem legal, ó. tá bom? Não tá repuxando. Então vocês observem aí para não ficar repuxando. Um, dois, três, quatro, cinco. Pulo um, dois, três, quatro. venho na minha, no meu quinto ponto. Prendo com um ponto baixo. E vou seguir fazendo assim, ó, por toda a minha volta meus amores, eu vou. Eu voltei aqui, ó, para me explicar para vocês, né? Caso vocês queiram fazer maior a peça, né, para fazer aí uma toalha, é só vocês seguirem é, fazendo aqui essa mesma didática, né? Eu ia falar antes de fazer essa voltinha e acabei esquecendo. Caso vocês queiram fazer uma toalha ou um tapete, né, como já me perguntaram, então já vou aproveitar para explicar. Antes de fazer essa volta em ponto baixo, vocês podem seguir da mesma forma como eu vinha fazendo aqui. Vai fazendo é, pontos cheio, né? Aqui nos espacinhos. E nas próximas voltas, vai fazendo o pontinho tela. E vai observando se é necessário tá pulando é, dois pontos no próximo um. Ou se pula todos um ponto, né? Apenas um ponto para ir abrindo mais. Vai depender aí da atenção do ponto de vocês. Então, vocês podem estar tá fazendo aí é, outras peças, né? E não ser aqui apenas o suplar. Vou aproveitar para me medir aqui, ó, antes de fazer, né, aqui a volta das argolinhas. Então, vou vir aqui, ó, pegar aqui de uma ponta, para vocês terem uma ideia. Pronto, ó, estou aqui com aproximadamente 38 centímetros, né? É, antes de fazer aqui as nossas alcinhas. E vocês podem estar tá aumentando, como tá fazendo menor também. Certo? Pronto, meus amores, retornando para finalizar aqui, ó, já fiz aqui o meu, a minha penúltima argolinha, né? Estou aqui, ó, com 39. Vou fazer aqui a minha é, quadragésima é, alcinha com vocês, tá bom? E um detalhe, digamos que você se confundiu aí na quantidade de pontos e fez apenas 198, né? Digamos que quando você chega aqui, ó, vai faltar apenas, vai sobrar, né? Aqui apenas três pontos. Então não tem problema, você pode fazer do mesmo jeito, porque às vezes a gente conta e acaba esquecendo um pontinho. Então não tem problema. Você pode estar tá fazendo aí é uma uma argolinha pulando apenas três, não vai dar diferença alguma, tá bom? E essa minha última argolinha, eu fecho um pouquinho diferente. A gente tá fazendo cinco correntes, certo? Então vou fazer aqui, ó, uma Vou fazer apenas duas correntinhas. Faço um pouco alongadas aqui as minhas correntes, porque agora eu vou fazer um ponto alto para minha próxima volta. Eu já saí aqui ó do meio é da argolinha. Então fiz duas correntes. Vou laçar o meu fio. Vou vir aqui ó em cima do nosso ponto baixo. Busco meu fiozinho desta forma e vou fazer aqui um ponto alto. Se você quiser fazer é aqui o início com três correntes, ó. Veja, para mim fica esse espaço aqui, ó. É o mesmo aqui, ó, das cinco correntes, tá bom? Vou vir aqui, ó, dentro desse mesmo lugar, essa, nessa mesma alcinha, e faço um ponto baixo. Olha, meus amores, eu fiz também uma adaptação aqui, ó, no biquinho. Vocês, quem viu aí, né? É, o outro suplar até o final. Quem já fez, vai vai ver que eu trabalhei esse biquinho com apenas 10 pontos. Esse aqui, esse modelo, esse, esse kit, né? Eu resolvi fazer com 11. 11 pontos. Eu gostei. Eu gostei quando eu fiz com 10, como também eu gostei com 11. Então, veja bem: fiz aqui o meu ponto baixo, vou laçar o meu fio, venho aqui, ó, para minha próxima argolinha faço o meu primeiro ponto alto. Então vou fazer aqui, né, biquinhos com onze pontos. Então aqui eu já tenho o meu segundo ponto alto. Você vai afastando. Não trabalhem aí os pontos um em cima do outro. Não. Vocês vão afastando assim. Ó. Então já tenho três pontos, quatro, cinco. seis, sim meus amores e se vocês estiverem gostando aqui ó desta aulinha deixem aí o joinha de vocês, comentem, compartilhem para levar esse trabalho aqui ó para outras pessoas, tá bom? Se fizerem esse modelinho me marca lá no meu Instagram Dora Crochê e me sigam também lá no TikTok, no Kawaii, pois eu vou estar aguardando vocês lá com muito carinho, tá bom? Chega lá Deixa lá nos comentários de se você já me segue, né? Aqui, tá bom? E agora eu vou contar porque eu acho que eu já fiz mais de 11. Deixa eu ver. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Não, fiz 11 mesmo. Parei na hora exata. Então fiz aqui o meu primeiro biquinho com 11 pontos. Se você quiser fazer com 10, meus amores, do mesmo jeito do outro, vocês podem fazer. Eu vou fazer com 11, pois esse daqui eu fiz com 11. Todos os outros três, tá bom? Isso aqui, isso aqui é opcional. Vai depender muito do fio, é, da agulha, né? Sim, meus amores. E depois, né, eu vou mostrar para vocês qual foi o fio que eu usei. É. Pra fazer aqui o nosso jogo de suplar. Bem econômico, né? É. Pra fazer, meus amores. Aqui o nosso suplar, eu utilizei apenas um novelo completo e um pouquinho do segundo. Depois no final aqui, ó, do meu vídeo, eu estarei mostrando para vocês qual foi os materiais que eu usei a quantidade para vocês quando forem fazer aí o kit de vocês, né, para vocês comprarem aí já o material certinho, a quantidade, né, para fazer para fazer um kit de seis peças, dois novelos vai ser suficiente. O outro kit que eu tinha feito, né, eu tinha feito oito peças e eu utilizei dois novelos e um pouquinho do terceiro. Vou contar aqui: ó, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze. Pronto, já fiz aqui ó, onze pontos e agora eu vou seguir fazendo aqui. 11 pontos altos, né, em cada argolinha, é, em uma argolinha, aliás, né? Eu faço em uma argolinha, na próxima eu prendo. Aí, 11, prendo e vou seguir fazendo até o final da carreira. quanto meus amores, vim finalizar aqui a volta, ó. Já confeccionei aqui os meus biquinhos, né? E fiquei aqui com um total de 20 biquinhos, tá bom? Então, fiz aqui, ó, o meu décimo primeiro ponto alto, é, vou prender com um ponto baixíssimo mesmo. Como também vocês podem estar tá alongando o fio, arrematar, vim aqui, ó, puxo o fio, né, e faz o fechamento. Eu vou fechar assim mesmo, igual eu fechei os demais, ó, venho aqui, ó, em cima do nosso ponto baixo e prendo com um baixíssimo. Alongo o meu fio e vou fazer aqui o... Acabamento e aqui é bem simples. Ó, viro a minha peça aqui para o avesso. Ó, vou vir ó, aqui onde eu prendi o meu fio. Ó, puxo para outro lado. Ó, fica bem, bem discreta aqui a emenda. Vou dividir, meus amores, aqui ó, esse fiozinho em duas perninhas. Deixo três fios para cada perninha. Para gente poder fazer aqui um nozinho e não ficar um nozinho grosseiro. Então, aqui, ó, eu procuro uma alcinha, essa alcinha aqui, ó, do meio. Puxo aqui, ó, uma perninha do fio. Vou dar aqui uns dois a três nozinhos. E, depois esse primeiro não aperto muito, para não repuxar. Aí, agora sim, eu vou tá, é, dar o meu segundo nozinho. Puxo. Aperto bem e mais um três nozinhos aqui e agora eu vou conduzir o meu fio para debaixo dos pontos aqui ó do biquinho desta forma veio só uma perninha ó Organizo, vou passar aqui, ó, por mais. Depois eu coloco um pouco de cola. Ou então eu também posso aproveitar aqui, ó, pegar uma alcinha aqui do ponto que ficou aqui, ó, embaixo. Vou dar novamente aqui uns dois nozinhos e arremato. Aí nem é necessário colocar cola, ó. Já fica aqui, ó, bem seguro. Vejam aí como é que vocês vão fazer, ó, puxa agora os pontos, ó, fica aí, ó, por baixo. Ficando assim, ó, os nossos é, biquinhos. Amores, agora, a gente vai trabalhar aqui, ó, com esse fio. Ele é encanto da Slim. O tex dele, deixa eu procurar aqui. O tex dele é de 415, meus amores, ó. Já no meu outro, no meu outro. Kit, eu usei esse aqui em canto né, da círculo. Só que o tex desse é maior, é de 777. Por que, que eu não usei esse? Porque quando eu iniciei fazer aqui os meus as minhas peças, eu não tinha encontrado esse aqui, esse fio mais grossinho. Então, eu comprei esse ó da Slim e usei apenas um fio mesmo. Se vocês não encontrarem, vocês podem estar tá usando o fio também, polipropileno. Aí vocês podem estar tá usando aí o fio duplo. Esse aqui ele não é muito fino. mas é, Eu usei apenas um, uma perninha mesmo. Se você quiser usar duas, não sei se vai ficar muito, fica não, ó, grosseiro não, se você usar dois fios, né? Que a, só que aí não fica tão econômico. Você vai estar tá usando mais, ó, ó, a correntinha. Eu usei apenas um, um fiozinho mesmo. Certo? E agora, né? A gente vai iniciar aqui, ó, meus amores, por essa voltinha aqui, ó, esse biquinho onde a gente vai fazer três picôs: um no início, um picozinho no meio e um no final de cada biquinho, certo? É bem simples. Eu vou iniciar. Eu já fiz no outro suplá com vocês, mas eu vou iniciar aqui, tá bom? E é o seguinte, meus amores, a gente inicia pegando o nosso último ponto aqui, ó. Veja bem, eu tenho aqui esse biquinho, vocês podem iniciar em qualquer biquinho, tá bom? Então, venham aqui no meu biquinho, vou localizar o meu último ponto, certo? E vou vir aqui, ó, eu não vou pegar as minhas duas alcinhas, eu vou pegar apenas a segunda alcinha. Deixa um pedaço aqui, ó, meus amores, do do fio para depois fazer o acabamento, certo? Ó, veja bem. Esse primeiro ponto eu vou prender com fazendo uma correntinha. Aí daqui eu já vou para o meu próximo biquinho, vou pegar o meu primeiro ponto. Ó, o meu primeiro ponto, pegando a segunda alcinha. Eu posso ir conduzindo já esse fio aqui, ó. Dá certo também. Então, Veja que eu vou estar tá fechando esses dois pontos baixos junto, ó. Fica unido, certo? Vou para o meu próximo ponto, pegando a segunda alcinha, vou fazer um ponto baixo. E eu vou fazer aqui um picozinho. Meu picozinho será com duas correntes. Venho aqui, ó, em cima do meu ponto baixo, pego aqui essa alcinha e esse essa aqui, ó, do ponto. E prendo o meu picô. Se vocês quiserem fazer picô com três correntes, eu vou fazer com três correntes apenas o do meio. Veja que eu estou conduzindo aqui, ó, o meu fio, que aí já fica feito o acabamento no início. Vou trabalhar agora uma sequência de três pontos baixos sem fazer picô. Vou vir aqui, ó, pegando a segunda alcinha, faço um ponto baixo... No meu próximo ponto, meu segundo ponto baixo. E o meu terceiro ponto baixo. Então, após o meu primeiro picô, fiz três pontos. Veja que esse ponto aqui, ó, do meio, meus amores, eu vou trabalhar um pouquinho diferente. Certo? Eu tenho aqui, ó. Deixa eu tirar aqui esse fio. Eu tenho essa alcinha, certo? A alcinha de trás. E eu tenho mais uma alcinha que fica bem atrás, ó. Então, eu não vou pegar apenas essa alcinha. Por quê? Porque eu vou trabalhar três pontos nesse mesmo lugar. E se eu, fiz, se eu pegar apenas uma alcinha, vai ficar bem folgada. Essa alcinha aqui. Então, eu venho pegando aqui essas duas alcinhas, ó. Certo? E faço. Pronto, só que eu vou colocar esse fiozinho pra aqui, ó, pra cima de novo. para mim ir conduzindo. Faço aqui o meu primeiro ponto dos três baixos, aqui que eu tenho que fazer. Venho no mesmo lugar, faço mais um. Então veja que eu fiz dois pontos nesse mesmo lugar. Vou fazer três correntes, uma, duas, três. Então esse picozinho eu faço com três correntes. Venho aqui, ó, prendo o meu picô. Vou retornar aqui, ó, no mesmo lugar e vou fazer mais um pontinho baixo. Então trabalhei três pontos aqui, ó, para fazer o picozinho do meio. Certo? Vou trabalhar mais uma sequência de três pontos. Então, venho aqui, ó, pegando a. Agora eu pego somente é, somente uma alcinha. A alcinha de trás. Uma das alcinhas de trás, né? A outra eu não pego. Então, aqui eu já fiz dois pontos. E três. Veja que eu estou ainda conduzindo o fio. Venho aqui no meu quarto ponto. Faço um ponto baixo. Vou subir duas correntes. Uma, duas. Vou prender aqui o meu picozinho, ó. Então, se vocês quiserem fazer aí os picô com três correntes, ou todos com duas, é, duas correntes, vai dar certo também. E agora, meus amores, a gente vai fechar aqui os dois pontinhos juntos. O último desse biquinho com o primeiro do próximo. Então, venho, um, pego aqui, ó, vou laçar o meu fio e eu não vou fechar. Esse ponto ele fica um pouquinho diferente do início, né? Pois como estava começando, mas agora todos os outros, quando a gente for tá unindo um ao outro, vai ser dessa forma. Venho no próximo ponto, busco meu fiozinho, fico com três alcinhas e fecho. Ó, e o meu fiozinho ainda tá aqui, ó, pra mim ir levando. Venho no meu próximo ponto, faço um ponto baixo. Vou fazer aqui, ó, já o meu picô. Uma, duas correntes, venham aqui, prendo com um baixo. Vou trabalhar agora novamente a sequência de três pontos. Um, dois e três. Cheguei no meio, vou pegar as duas alcinhas, ó. Faço um ponto baixo. Vou fazer só mais uma vez aqui com vocês meu segundo ponto vou subir três correntes prendo meu picô venho no mesmo lugar faço mais um ponto baixo vou trabalhar a sequência de três pontos deixa eu só ir soltando aqui ó meus amores porque esse fio a gente vai tirando devagarinho porque senão ele se solta todo ele é bem liso ó fiz um ponto faço o meu segundo, o meu terceiro e o meu quarto, eu faço aqui o ponto baixo, duas correntes. Venho aqui, prendo. Cheguei aqui, ó, no meu último, fico com duas alcinhas, venho no próximo ponto, fico com três e fecho. Pronto, meus amores, e agora, ó, vocês vão seguir repetindo aqui essa sequência, tá bom? É bem simples e fica aqui um acabamento perfeito, realça bastante, né? Aqui esse modelo. Pronto, meus amores, fiz aqui ó, o meu último ponto baixo e fiz o meu picozinho, certo? Então lembra que eu comecei fazendo uma correntinha, aí uni ao próximo ponto. Então eu vou vir aqui, ó, bem no meio, aqui onde eu tenho a correntinha e o ponto, ó. Você vem no meio e aqui eu prendo com um ponto baixíssimo. Desta forma. Aqui eu vou alongar o meu fio para mim poder fazer o acabamento. Então, como eu já falei, esse fio ele é bem liso, né? Bem escorre... é, escorregadio, ó. Então, veja que o meu fio ele está aqui, ó, na frente. Eu vou vir aqui, ó, por dentro, ó. Desse pontinho vou conduzir o meu fio para cá, ó. E aqui é bem simples. Vou passar aqui, ó, por baixo de algumas alcinhas. Primeiro eu vou dar um nozinho e depois eu passo por baixo aqui, ó, dessas alcinhas, escondendo aqui, ó, esse fio, até chegar aqui, ó, no aqui, ó, no ponto que a gente fez o picozinho do meio, que aí a gente esconde e depois coloca um pouquinho de cola. Vou pegar aqui uma agulha mais fina. Vou ver se dá certo com essa. Ó, dá certo. Para mim poder dar um nozinho bem aqui. Vou dar o um nozinho, ó. Aperto. E agora é só ir passando. Vou pegar aqui uma agulha mais fina que fica melhor. Olha, meus amores. Então é bem simples, ó. Com uma agulha mais fina, você vai passando. Para ir ficando preso aqui, ó, no pezinho dos pontos, fica um acabamento bem discreto. Ó, já estou chegando aqui, ó, no nos pontos que a gente fez o picô do meio. A gente esconde, Pode estar tá pegando aqui, ó, dá mais um nozinho, arremata aqui o excesso, ó, puxa para ficar bem aí embaixo e depois coloca um pouquinho de cola, esconde a pontinha para baixo, ficando assim a nossa volta, né? E agora a gente vai trabalhar essa carreirinha aqui, ó, é, em ponto baixíssimo. Pra deixar aqui a nossa peça, né, ainda mais charmosa. E, ó, do mesmo jeito, a gente vai deixar uma pontinha. Aqui não tem como a gente ir conduzindo, certo? É, vou vir aqui, ó, meus amores, no, no último ponto também, ó. Veja que agora eu vou colocar aqui a minha agulha, ó, embaixo. Nós temos aqui essa argolinha, né, que a gente pulou. Então, eu venho aqui, ó, embaixo. Vou buscar o meu fiozinho para mim iniciar a trabalhar aqui a nossa volta é em ponto baixíssimo. Então procura deixar aí uma pontinha, ó, que depois dê para fazer o acabamento. Você pode estar tá segurando, ó, porque senão você puxa e essa alcinha vem junto. Esse fiozinho aí. Ó, veja que eu estou aqui ó no meu último ponto. Vou vir aqui, ó, para esse ponto onde eu trabalhei o ponto baixo, então venho bem aqui, ó. Cada buraquinho a gente vai estar tá passando. O início é um pouquinho chato, mas depois que a gente começa a fazer os pontos, fica bem prático. Ó, pronto. Aqui já não vai mais puxar. Vou vir aqui, ó, para o meu próximo ponto, já no outro biquinho, e vou fazendo os meus pontos. Pronto, meus amores. E o segredo aqui é você controlar. Ó, veja que ficou folgado. Aqui essa argolinha, então, vou ajustar. Não gostei. Aqui, eu vou desmanchar e vou iniciar novamente. Ficou tipo amarrando, vou iniciar novamente, tá bom? Venho no último ponto aqui, ó. Deixo a pontinha do fio. Você vê aí, ó, pra depois a gente fazer o acabamento, certo? Venho aqui, ó, pro ponto baixo, vou passando o meu fio. Deslizou, soltou, né? Esse fio é assim, ó. A gente tem que puxar e ir passando. Já vou pro meu próximo ponto. Aí, depois a gente ajusta, ó, esse primeiro pontinho aqui, certo? E agora, é só em cada ponto, ó, você vai passando, vai controlando aí a tensão dos pontos, para que eles fiquem aqui, essas argolinhas, ó, todas no mesmo tamanho deixando aí a sua peça um charme. Ó, como já tá bem prático aqui, ó, só é complicadinho o início, mas quando você faz o primeiro ponto já vai fazendo bem rápido. Ó, vocês podem ir virando assim, ó. A peça de vocês, a agulha vira, porque senão você passa direto, ó. Você dá uma viradinha aí, ó, já cheguei no mesmo lugar que eu tinha iniciado e agora é só seguir. Bem simples e bem prático. Ó como fica bem bonito. Veja que estão aqui, ó, todos no mesmo tamanho. E vamos lá, né, seguir fazendo aqui os nossos pontos. Vocês vão fazendo aí é, os pontos baixo, baixíssimo, né, de vocês. Eu vou continuar e eu retorno para mim finalizar a volta é, não apertem o ponto para não ficar repuxando, senão, vai ficar feio aí o biquinho tá bom ó, como fica perfeito, meus amores. Aqui é o acabamento é desse ponto. Pronto, meus amores, finalizei aqui, ó, fiz o meu último ponto. Veja. Eu vim até aqui, ó, o último ponto. Aqui foi onde a gente iniciou. Então, eu vou alongar aqui o meu fio para mim poder fazer aqui o fechamento da nossa volta. Certo? E eu vou fechar ó, da seguinte forma. Eu vou tá formando aqui, ó, uma alcinha para ficar do mesmo jeito aqui, ó, das demais. Então, eu venho aqui, ó, no nosso primeiro ponto, veja que aqui, ó, vai folgar um pouco, aí depois eu vou ajustar com o fiozinho aí, ó, do início, certo? Então, puxo aqui, ó, vou tá trazendo o meu fio para frente, já busco aqui atrás, ó, tentar ajustar, ó, bem simples, ó. Vou vir aqui, ó, no nosso, na nossa alcinha, né, na nossa última alcinha, aqui, ó, por dentro. Vou conduzir esse fio... Vou estar tá levando esse fiozinho lá pra baixo, ó. E agora é só você ter o controle aí, procurar ajustar. Vou vir aqui, ó, no ponto, bem aqui, ó, pra mim poder levar esse fiozinho. Aqui, ó, pra baixo. Só que eu vou sair mais aqui na frente. Pronto, ó, meus amores. E agora veja que aqui ó embaixo não tá ó, todos os outros têm alcinha, então a gente vai estar tá fazendo dando um nozinho, né? Eu vou dar aqui, ó, vou dar aqui ó um nozinho, aí eu ajusto, cuidado para não ficar repuxando, tá bom? Você volta aí ó, observa, dei um nozinho, não puxo muito, não aperto, dou meu segundo e aperto ó. Aí você vê. Pronto. E agora eu vou estar tá trazendo. Vou pegar a minha agulha aqui, ó, mais fina. Esse fio eu vou estar tá conduzindo, passando por baixo, dessa forma, ó. Venho aqui, ó, nessa alcinha. Que aí fica bem discreto aqui, ó. A gente vai estar tá fazendo um zigue-zague. Até chegar aqui, ó, novamente. Do jeito que eu já fiz aí com vocês. Então, eu vou adiantar. Esse fiozinho eu trago para cá e esse para o outro lado, tá bom? Pronto, meus amores. Arrematei aqui, ó, o fiozinho. E aqui, ó, a pontinha do início, dei um nozinho. Eu dividi, né? Aí em duas perninhas, dei um nozinho e passei por baixo, certo? Sim. E aqui a minha etiqueta também já apliquei. Coloquei aqui, ó, na última volta em ponto alto. Peguei o próprio fio aqui, ó, de crochê. Como é o número 6, eu dividi três perninhas, então, é, para não ficar muito grosseiro, né? Dei um nozinho aqui, passei por baixo, vim com a agulha de outro nozinho. E é isso, né? Sim, vou medir agora para mim mostrar aqui, ó, para vocês. O meu outro suplar, o qual eu fiz com apenas uma volta, um ponto baixo, ele ficou com aproximadamente 42 a 43 centímetros, Certo? Esse aqui, ó, meus amores, de uma pontinha a outra, ó, veja bem, 45 centímetros. Então, na minha tensão de ponto, ficou aqui, ó, um tamanho maravilhoso, né? Com 45 centímetros. Quando a gente lava aqui a peça, ela encolhe um pouquinho, né? Porque é barbante. Então, vai ficar um tamanho divino, né? Eu gostei muito do resultado, né? Fiz aqui essa. Essas mudanças, né? Essa adaptação em relação aí ao meu primeiro suplá simples, mas com glamour. É, alterei aqui na quantidade de pontos, baixo, aumentei a quantidade de carreiras. Eu fiz duas. As argolinhas eu fiz 40, né? Pois o meu primeiro eu fiz com apenas 38. E os biquinhos eu fiquei aqui, ó, com 20 biquinhos. Então, meus amores, se vocês tiverem gostado, né, aqui ó, desse trabalho, não esqueçam de deixar aí o joinha de vocês, pois é muito importante, né? Comentem, compartilhem, é, me marquem lá no meu Instagram do Crochê, tá bom? E me sigam também aí nas outras redes sociais. Sim, meus amores, e antes de eu finalizar aqui o nosso vídeo, vou pegar aqui, ó, esse mesmo modelo de suplá, né? Simples, mas com glamour. Vou pegar um que eu fiz aqui, ele na tonalidade branca, e apliquei, meus amores, uma flor assim que ficou um luxo. E ele não ficou apenas simples, né? Se esse aqui, ó, já era simples com glamour, veja só. Olha, meus amores, como ficou aqui, ó. Esse aqui é o mesmo modelo, a mesma receita. Ó, fiz as duas voltas, né? Fiz com a cor branca e o biquinho eu fiz aqui ó com o fio mais grosso da encanto ficou a coisa mais linda e esse arranjo assim que deixou essa peça um verdadeiro luxo meus amores esta flor eu já tenho passo a passo aqui ó no meu canal não sei se a folhinha eu tenho o botãozinho eu ainda não tenho mas se vocês quiserem que eu traga aí o passo a passo deixem aqui ó nos comentários Pois fica assim, ó, uma peça maravilhosa, tá bom? Meus amores, esse aqui, ó, eu utilizei o fio Elisa, né? Polipropileno. Utilizei o fio duplo. Nem finalizei ainda. Sim, e esse daqui eu fiz do mesmo jeito do, do que eu já tenho passo a passo aqui, ó. Fiz com apenas 38 argolinhas, né? Veja que eu fiz apenas uma volta em ponto baixo. Ele fica menor aqui um pouquinho. Aí quando eu fiz, aí foi que eu resolvi estar tá fazendo aqui essas adaptações para que facilitasse mais aí a compreensão. Ó, então veja que dá para vocês, né, substituírem aí o fio é, da encanto por esse aqui, ó. O fio duplo ficou bem bonito. Eu não fiz aqui a voltinha porque o fio também acabou. Aí eu não quis comprar um outro fio apenas, né, para mim tá fazendo aqui, ó. Dá para gente usar assim também, ó. Que fica bem bonito, com apenas uma volta, né? Pronto, meus amores. Então é isso. Se vocês tiverem dúvidas, deixem, né, aqui, ó, nos comentários, tá bom? E se você quiser ganhar aqui, ó, esse lindo kit, vai lá no meu Instagram, veja direitinho lá as regras para é, vocês poderem participar do sorteio e quem sabe ser aí o ganhador ou a ganhadora, tá bom? Ficou aqui é um kit maravilhoso. Então, um beijo enorme para cada um de vocês. Fiquem todos com Deus e nos vemos na nossa próxima aulinha. Tchau!